Mais uma jornada em marcha, mais uma edição do Segunda à Sexta. A Ledman Liga Pro continua a ter lugar de destaque no seu 0-0 e hoje temos muitos jogos para recordar, muitos para lançar e mais uma conversa em exclusivo com um dos craques da Segunda Liga. Começamos por olhar para as contas da tabela classificativa, que voltou a ser liderada pelo Paços de Ferreira. Os pacenses aproveitaram o empate do Famalicão, passaram a ter um ponto de vantagem no primeiro lugar e têm ainda menos um jogo realizado do que os famalicenses. A luta pelos lugares de subida tem também equipas como Estoril, Mafra ou Farense envolvidas. Já o Benfica B, que sabe que não pode subir, triunfou em Faro e assim igualou a pontuação do Famalicão. Olhando à metade inferior da tabela, o Futebol Clube do Porto B voltou a perder, somou a 7ª derrota na temporada em 11 jogos realizados e segura a lanterna vermelha na competição. O Sporting da Covilhã, que vem de um empate, está também em zona de aflitos. E logo acima, há 4 equipas com os mesmos 10 pontos: Cova da Piedade, Braga B, Vitória B e Aroca. Muito equilíbrio na luta pela manutenção. Vamos então recordar os duelos da 10ª jornada da Ledman Liga Pro. Começou na última sexta-feira com o triunfo do Benfica B frente ao Estoril Praia. Ainda antes de visitar o Farense, a equipa de Bruno Lage venceu os Canarinhos por 1-0 com um gol de um jovem de apenas 17 anos. Tiago Dantas, mais um menino de ouro do Seixal, finalizou de forma acrobática e assim deu um triunfo que o guarda-redes Zlobin fez muito por segurar. Mais uma boa exibição da equipa B com mais sucesso nesta edição da 2ª Liga e que soma por vitórias todos os jogos realizados em casa. No dia seguinte, o Futebol Clube do Porto B voltou às derrotas no campeonato, depois de um empate e uma vitória. Em Mafra, a equipa comandada por Rui Barros perdeu por 2-1, viu Aramis abrir um marcador de cabeça, ainda empatou por Gleison, mas Bruninho deu triunfo ao Mafra. E a equipa mafrense prolonga um registo notável. São já 41 jogos seguidos em casa sem perder. A última derrota caseira data da temporada 2015-2016. Incrível, não há fortaleza como a fortaleza do Mafra. O Famalicão perdeu pontos na Cova da Piedade com um empate a 0, o mesmo resultado que se registou na Póvoa de Varzim entre a equipa da casa e o Académico de Viseu. Neste caso, um resultado que ditou uma chicotada. Nuno Capucho deixou os poveiros e começou agora uma nova era com o regresso de Fernando Valente ao futebol português. Deixamos-lhe alguns dados sobre o novo treinador do Varzim. Tem 59 anos, teve uma experiência recente na China e em Portugal conta com passagens por clubes como Santa Clara, Desportivo das Aves ou Sporting de Espinho. Será a 4ª participação do treinador natural do Porto na 2ª Liga Portuguesa. Pela primeira vez na temporada, a Académica venceu em casa, bateu o Aroca por 2-0 e assim chegou à 3ª vitória consecutiva na prova. Os estudantes marcaram por José e Reco e continuam a subir na tabela. E João Alves tem visto grandes melhorias na equipa academista. Eu ando ainda à procura e as coisas vão-se fazendo gradualmente de tornar a equipa cada vez melhor. A equipa está bastante melhor do que estava, tem vindo a saltar patamares, pronto, e dá gosto ver uma equipa de futebol, dá gosto para quem gosta de futebol, vir a um estádio e ver uma equipa com cabeça, tronco e membros, como foi o caso da Académica hoje. E no domingo tivemos 3 partidas, com destaque natural para a vitória do Paços de Ferreira, que volta a ser líder desta prova. 2-0 frente ao Penafiel, com golos de Wagner e Luís Filipe, e assim um regresso aos triunfos depois do deslize frente ao Estoril. O Penafiel perdeu na Mata Real, mas deixou uma nota muito positiva. Apresentou um 11 inicial 100% português, algo cada vez mais raro nesta e noutras competições nacionais. Também no domingo, um empate a uma bola entre Sporting da Covilhã e Farense, com os golos a pertencerem a Alvarinho, da equipa Algarvia, e Gilberto Silva, da equipa Beirã. Um resultado que permitiu ao Covilhã deixar o último lugar e que deixou o Farense num muito confortável 6º lugar da tabela. E agora deixamos-lhe todos os resultados desta 10ª jornada de Ledman Liga Pro.
Antes de abordarmos a 11ª ronda, que arrancou ontem e prossegue amanhã, vamos lhe mostrar mais uma conversa do segundo à sexta com um dos craques desta Ledman Liga Pro. Desta feita estivemos à conversa com um internacional A que atua nesta competição. Dani Oko é internacional montenegrino, representa o Famalicão desde 2017 e esteve ao serviço da sua seleção nos últimos jogos da Liga das Nações e partilhou connosco a experiência. Foi muito bem para mim, é muito, muito grande nível, muito bons jogadores e é muito bom para mim. Política não interessa os jogadores e é um derby contra a Sérvia, é muito, muito bom para jogar no campo do Estrela Vermelha, no Belgrado, e um ambiente muito grande, foi um bom jogo. Sim, eu tenho a oportunidade para falar com Savic, Oetic, muito bom jogadores e muito bom gente. Ele ajuda muito novos jogadores, como estou eu e outros jogadores. Muito bom, muito bom. Eu tenho orgulho de representar Famalicão no Seleção e eu acho que é muito bom para Famalicão também. Ele tem um jogador seleção e vou continuar a trabalhar forte para próximos jogos e sim. Sim, ele apoiar muito para Famalicão, minha família, gente do meu cidade, ele gosta muito de Famalicão e primeiro ano, mas primeiro dois meses é difícil, o futebol é diferente do futebol no Montenegro, mais rápido e mais tático, mas só primeiro dois meses e agora é tranquilo. Língua, quando cheguei no Portugal eu não entendo nada, nenhuma palavra, nada. Mas todos os dias com amigos no balneário e fora do campo, treinar e agora não é mal. Nós temos o objetivo para subir este ano e vamos treinar e jogar com tudo para este objetivo. Mas resultados é. Temos muito bons resultados para agora e vamos continuar a trabalhar para próximos jogos. Chegou então a hora de abordar a 11ª jornada, que arrancou ontem em Faro. Temos mais 4 partidas amanhã e 4 no domingo. O Estoril Praia vai tentar reagir à derrota frente ao Benfica B e voltar às vitórias. Na teoria, o desafio é relativamente acessível. A equipa de Luís Freire recebe o Sporting da Covilhã, penúltimo classificado do campeonato. O histórico de duelos é favorável ao Estoril, que já não perde com o Covilhã há 7 confrontos entre as duas equipes. Também amanhã teremos um duelo em Pedroso entre o Lanterna Vermelha Porto B e uma Académica em Claro crescendo de forma, duas equipas com um curto histórico, já que os estudantes defrontaram bem mais vezes a equipa principal do Futebol Clube do Porto, mas esse histórico mostra vantagem para a formação de Coimbra, que ainda assim já perdeu neste mesmo estádio de Vila Nova de Gaia. À mesma hora, em Vila Nova de Famalicão, a equipa de Sérgio Vieira pode voltar a liderar de forma provisória. Para isso precisa de vencer o Leixões, um adversário já bem conhecido e bem habituado a causar dificuldades aos famalicenses. Se vencer em Famalicão, a equipa de Matosinhos conseguirá galgar vários lugares na tabela e igualar o Mafra. Já o líder Passos joga no domingo em Aveiro, frente à União Desportiva Oliveirense, que vem de 2 derrotas e ocupa nesta altura o 11º lugar da tabela. Mesmo jogando fora, a equipa de Vítor Oliveira tem o favoritismo do seu lado e procura a 3ª vitória na sua história frente à equipa de Oliveira de Azemais. Deixamos-lhe agora toda a programação desta 11ª jornada de Ledman Liga Pro. De seguida vamos eleger o craque da jornada e apresentar mais um jovem talento desta competição.
grande destaque da décima jornada, que decorreu ao longo do último fim de semana, foi o brasileiro Wagner, autor de um golo e uma assistência na vitória do Paços de Ferreira frente ao Penafiel. Chegou aos 3 golos na competição e causou problemas constantes à defesa do Penafiel. Um jogador já com um longo histórico de futebol português e que é uma das grandes armas do Paços de Ferreira na luta pelo regresso à Liga NOS. Estamos perto das despedidas. Antes disso, vamos apontar mais um jovem talento da Ledman Liga Pro a seguir. Com apenas 17 anos, Tiago Dantas decidiu um difícil encontro frente ao Estoril Praia. É médio ofensivo, tem alternado entre os Júniors e a equipa B do Benfica. Formado no Clube da Luz, é comparado a Bernardo Silva e exibe grandes capacidades de passe e leitura de jogo. E a juntar a isso, também algumas habilidades acrobáticas, como se viu nesta última partida. Está em final de contrato e até já desperta a cobiça do Manchester City, muito atento à nova pérola do Seixal. Agora sim, chegou a altura das despedidas. O segundo à sexta estará de volta na próxima sexta-feira. Fique bem, fique com a Ledman Liga Pro.